que está acontecendo isso. Chora, filha. Chora até secar suas lágrimas e curar o seu espírito. Eu o amo, Nath. Eu amo o Alessandro com toda a minha alma. E o perdi. Perdi o amor da minha vida. Está aqui. Está aqui. Olha, já está aqui. Encontrou o cacavate dos meus antepassados. Já pode preparar o chocolate, filha. Anda. Coma um pouco. E você vai se sentir mais segura. Isso é um manjar dos deuses. Cacavate. Cacavate. Patroa, os cavalos já estão prontos para irmos aos pés de Cacau. Vamos. Não, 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 não vá. Não vá. Lá não tem nada, só cinzas. Não tem nada. Destruíram tudo. A Nath tem razão. E além do mais, agora está tudo limpo e cortado. Agora só falta limpar a cisterna para que não falte água. Infelizmente, com o madeireiro, não aconteceu nada. Ah. E as casinhas das colhedoras? Graças a Nath está tudo bem, porque eu não sei o que deu nelas. Todas estão contentes com os materiais que tinham nos armazéns. E já começaram a levantar as casinhas. E daqui a alguns dias, a fazenda vai ficar como estava, patroa. Então está bom, Capino. Mais tarde nós vamos ver o que faremos com a fazenda. Está certo. Cacavate. Isso é mágico, Nath. Cacavate, cacavate. A luta entre o bem e o mal. Entre a vida e a morte. Entre o amor e o ódio, filha. Ah, por que não me disse a verdade, Alessandro? Se tivesse me falado da importância desses desenhos que eram valiosíssimos, eu teria te dado a pasta completa. E por que não fez diferente, Berta? Por que não me devolveu uma coisa que há muito tempo sabia que me pertencia? O que pretendia? Nada. Ah, não tente me subestimar. Você queria que houvesse alguma coisa formal entre nós dois. Você fez questão de dizer de muitas formas. Um cavalheiro não diria isso a uma dama. Eu concordo com isso. A uma dama. Porque a sua atitude foi a de um monstro. Está me ofendendo, Alessandro. Não. Eu só estou dizendo a verdade. Eu vim aqui com a melhor das intenções para poder... A mim você não engana, Berta. Eu sei da sua capacidade de deturpar as coisas. Ontem, eu percebi o que fez. Não sei do que está falando nem do que me acusa. Ah, você sabia muito bem nada. Que todos nós estávamos juntos para poder desmascarar você. Sabia que ia ser encurralada e jogou todo o seu veneno contra a Fernanda e contra mim. E eu já entendi o seu conceito de amar, Berta. Juan, onde está minha mãe? Foi visitar o padre Santiago. Para pedir por mim? Não, para pedir pela Renata. Aconteceu algo? Não. Ela já soube quem é a mãe dela, mas não aceita. Ontem teve uma reunião familiar e as coisas acabaram muito mal. Por quê? O que aconteceu, Juan? Eu não sei direito, mas a Renata ficou para dormir na casa do seu pai... E no telefone me contou que a sua mãe, o seu pai, Alessandro, Miranda, Fabrício e ela iam pressionar a Berta para que ela contasse toda a verdade. Com certeza não conseguiram. A minha tia Berta não permitiu. Pelo contrário, deve ter causado um problema maior entre eles. Eu te garanto que saiu vitoriosa disso. Isso foi o que eu soube pela Renata. Eu também tenho muitas coisas para esclarecer com a minha tia Berta e com o meu pai. Tem coisas que agora me lembro perfeitamente, Juan. Tudo bem, mas...
Antes você tem que melhorar. E principalmente, Florência, nada. Nada pode te preocupar. Eu vou ficar bem. Uhum. Eu prometo. Eu preciso falar com as minhas irmãs e com os meus pais, Juan. É muito urgente. Fala pra minha mãe que eu não quero que a minha tia Berta entre pra me ver. Como? Pelo que é mais sagrado, não deixe ela vir me ver, por favor. Diz pra eles que eu tô morrendo. Eu estou pedindo, Juan. Tudo bem. Mas agora dorme e descansa. Eu vou pedir pro Fabrício ficar com você enquanto eu vou olhar os pacientes da cardiologia. Como ela está? Está melhor. Pelo menos ela quer conversar com as irmãs e com os pais. Isso é um bom sinal. Fabrício! A Florência acabou de me pedir uma coisa muito estranha. O quê? Ela não quer ver aberto. Ela pediu que eu proibisse a entrada dela e que dissesse que está morrendo. Eu não entendi por quê. Eu sim. E é isso que vamos fazer. Eu tenho que conversar com... as irmãs e com os pais? É. Foi exatamente isso que ela me pediu. A Renata me disse que vem mais tarde, ela não vai demorar. Perfeito, eu já sei o que a Florência quer. O quê? Ela quer manter distância da Berta. Você lembra que a minha madrinha me pediu para fazer contato com o hospital, onde consultavam a Florência toda vez que a Berta levava ela para a Alemanha? Lembro. Eles já mandaram os documentos da Florência? Não, Juan. Os médicos estão mortos. A morte deles coincidiu com essa estranha viagem que supostamente a Berta fez para Nova York, para visitar uma amiga morta. Acha que foi a Berta que matou eles, Fabrício? Eu não o acho. Eu tenho certeza. Miranda San Lorente, aceita Alessandro Luque como seu legítimo esposo para amá-lo e respeitá-lo com todas as responsabilidades que a lei exige? Sim, eu aceito. Alessandro Luque, aceita Miranda San Lorente como sua legítima esposa para amá-la e respeitá-la com todas as responsabilidades que a lei exige? Sim, eu aceito. Eu te amo, Alessandro. E não sei mais o que fazer para demonstrar isso. Miranda. Olha nos meus olhos. Para que eu me perca no seu olhar. Eu não preciso mais de palavras. Só de um olhar seu. Eu nunca imaginei. Nunca. Que um homem pudesse ser tão romântico e apaixonado como você. Mas se eu estou com você é porque você desperta tudo isso em mim. Você é tudo para mim. Desde a primeira vez que eu te vi, você entrou em cada pedacinho da minha pele. Eu não sabia, mas todo o meu corpo, todo o meu ser, sabia que eu só podia ser sua. O que foi, Gabino? Não fique triste, patroa. A senhora vai ver que na próxima colheita, tudo... tudo vai dar certo. É o que eu espero. Senão, eu já não teria motivos para lutar. O que você queria me dizer? Não sei se tem muita importância, patroa, mas... mas a senhora sabe que a gente ouve muitas coisas nessa cantina próxima à fazenda. E o Calixto me disse que ouviu dizer que essa outra fazenda que tem perto da gente
vai ser vendida para uns estrangeiros. Eles querem construir uma indústria bem perto do rio. Não. Não, não pode ser. Bom dia, seu Padilha. Posso entrar? É que a sua secretária não está. Por favor, dona Pamela, sente-se. Obrigada. Como vai? Não faz ideia do trabalho que eu tive para conseguir seu celular. Bom, eu confesso que não apenas estranhei sua ligação. Eu até tomei um susto. Eu garanto que não se assustou tanto quanto eu. Não estou entendendo. O que quer dizer? Dona Pamela, depois que você e seu pai saíram com o dinheiro, veio até aqui um agente do governo. E o que, que isso tem a ver comigo? Eu não estou entendendo. Eu não sei como esse homem descobriu que seu pai tinha encerrado a conta. Ele me perguntou se ele tinha se identificado. Eu mostrei para ele os documentos, ele conferiu e me disse que eram falsos. Isso é impossível. Do que está falando? O meu pai não tem documentos falsos. Acabou de tirar o passaporte e movimentou contas bancárias. O senhor acha que meu pai conseguiria fazer tudo isso com documentos falsos? É claro que não. Eu sei. O problema é que esse agente me falou que eu estou envolvido numa fraude. Porque Leonardo Altamirano está morto.